Presidente, senhoras e senhores deputados, Sr. Primeiro-Ministro, membros do Governo, neste primeiro debate desta sessão legislativa, começo saudando todos os partidos parlamentares por reafirmar o compromisso do Grupo Parlamentar do Partido Socialista, um compromisso de apoio ao Governo no cumprimento do seu programa, mas também um compromisso de continuidade no diálogo construtivo com os partidos de esquerda, com os quais mantemos uma relação privilegiada, um compromisso de diálogo construtivo com o deputado em representação do PAN, um compromisso de disponibilidade para a concertação política com os partidos da oposição, designadamente quando estiverem em causa matérias relevantes que aconselhem a sua adesão em função do interesse nacional. Com todos queremos trabalhar. E queremos fazê-lo mesmo com os que, por incompreensão, teimosia ou despeito, umas vezes desencorajando os portugueses em Portugal, outras vezes prejudicando Portugal no exterior, faltaram frequentemente à chamada do seu país e resistem sempre à reparação que era devida aos portugueses depois do tempo de prejuízo e de injustiça da governação CDS-PSD. Reafirmamos também o nosso empenho na melhor relação institucional com o Presidente da República, com os Parlamentos e Governo das Regiões Autónomas, em cuja defesa das autonomias legislativas estamos histórica e irreversivelmente comprometidos, e igualmente com os órgãos do poder local, democrático, reanimados nesta eleição passada de 1 de outubro. Congratulamos-nos, justamente no que se refere ao poder local, com a renovação do compromisso aqui assumido pelo Primeiro-Ministro de relançar o processo de descentralização. A reforma da descentralização, na sua gradualidade e na perspectiva em que a definimos, respeita princípios fundamentais como a da adequação dos recursos financeiros, patrimoniais e humanos que devemos fazer para o poder local, com a respectiva transferência de competências, e também salvaguarda a universalidade e a qualidade dos serviços públicos, sobretudo em dimensões mais críticas, como por exemplo no caso da educação. Estamos convictos que os partidos à direita e à esquerda não descurarão a possibilidade de avançar nesta reforma. Na verdade, negar a possibilidade desse avanço, ainda que previsivelmente ténue, no acervo democrático português, cedendo a preconceitos centralistas que sempre congestionaram a administração e prejudicaram a adequação e prontidão da decisão política, seria subtrair às populações e às comunidades locais um conjunto de oportunidades e de poderes que nas suas mãos fortalecem a cidadania. Senhoras deputadas, senhores deputados, o desafio é também o de colocar as políticas de habitação na ordem de prioridades. Isso é fundamental, apesar de já termos conseguido ao longo destes últimos anos, depois do período de intensa degradação com o governo CDS-PSD, progressos importantes para as famílias portuguesas. Apesar disso, porém, a verdade é que, sendo a habitação condigna simultaneamente um fator de coesão social e de ativação económica, há ainda muitas famílias em situações habitacionais insuficientes ou precárias, e muito trabalho e correção a fazer por parte do Governo. Esse deve ser um desígnio do Governo do Partido Socialista nesta legislatura. Termino, pois, salientando que na descentralização como na habitação, a vontade e a determinação dos políticos e dos autarcas é fundamental. Saúdo, por isso, nesta oportunidade, e considerando esses e muitos outros desafios, os autarcas eleitos no passado domingo. Os resultados das eleições autárquicas, é bom que isso fique registado
no Diário das Sessões, conferiram ao Partido Socialista uma impressionante vitória, com mais votos, mais percentagem, mais presidência de órgãos autárquicos e mais mandatos. Foi o melhor resultado de sempre do Partido Socialista. O PS sozinho teve mais votos do que toda a direita. O PSD teve o seu pior resultado de sempre. Aliás, a intervenção do líder parlamentar do PSD ainda hoje aqui explica muitas das razões que deram lugar a essa votação deprimente do PSD no país. Não há dúvida, o PSD acha que deve fazer a mesma coisa esperando resultados diferentes. Parafraseando Talleyrand, no momento da abdicação de Napoleão, eles não aprenderam nada, eles não esqueceram nada. Mas é bom lembrar também, o CDS sozinho teve menos percentagem, menos votos e menos mandatos do que teve nas últimas eleições autárquicas. E a esquerda, no seu conjunto, teve quase mais 1 milhão de votos do que a direita, coligada ou não. Não se tratando de eleições legislativas, estas eleições, como afirmou o líder do PSD, têm uma leitura e um significado nacional. E essa leitura só pode ser a derrota da direita passadista e a aprovação do desempenho do governo liderado pelo Partido Socialista. Senhor Primeiro-Ministro, estou certo de que honraremos certamente mais este apoio que recebemos das portuguesas e dos portugueses, sabendo que há muito para fazer, muito para melhorar no governo e muito para melhorar no país. Bom trabalho, Sr. Primeiro-Ministro.